academia. Meu irmão chuta latinha. E eu tô aqui ensinando ele como massar latinha. Isso aqui é um sorquete de Pilaterra, né? Esse aqui é quase 3 centímetros de espessura. O legal é que seja de 1 centímetro, para ficar um pouco bem mais leve. O meu irmão junta a latinha e eu ensinando para ele como é que fazia, né? Bom, quero deixar bem claro que a gente não consome bebida alcoólica. Apenas meu irmão junta as latinhas e ele estava aqui amassando com a marreta e eu fiz uma demonstração. É lógico, o sorquete é um pouco pesado, mas não precisa fazer tão rápido. Você pode amassar uma lentamente e amassando as outras. Eu fiz rapidinho para o vídeo não ficar muito longo, mas ficou legal. Ó, gente, tô aqui na casa da minha mãe e essas flores aqui, ela que planta. Olha só que bacana aqui, olha, ó. Olha que maravilha, gente. Olha que maravilha aí, ó. A borboleta aqui, ó. Então, um forte abraço, ficamos por aqui e até o próximo vídeo. Fui, tchau, tchau.